Pois então, minha gente, mais uma quinta-feira e hoje é dia de collab dos consultores e hoje a gente vai falar sobre produtos favoritos do mês de maio. Vou começar pela fragrância. Esse mês eu usei bastante o meu Biografia Inspire. Ele até tá de volta agora exclusivo no ciclo. Eu deixo aqui escrito qual é o ciclo, mas é o que eu mostrei a caixa, acho que é o 10 ou é o 11. Não sei, mas enfim. Esse aqui, eu já mostrei ele aqui outras vezes, porque ele é um dos meus perfumes favoritos da Natura, tanto que dá pra ver o quanto que eu já usei. Ele é um floral que tem um toquezinho de frutal também, sabe? Ele tem um adocicadozinho de fruta, que ao mesmo tempo é meio cítrico, mas eu acho que o que prevalece é o floral fresco, que é o meu tipo de perfume favorito, né? Eu gosto de coisas mais refrescantes, mais suaves. Eu gosto de outros tipos também, mas esse aqui é o meu favorito. Então, eu usei bastante ele esse mês e por isso tá aqui nos meus favoritos. Outro item que também foi meu favorito desse mês é o creme de pentear na versão nova de Natura Lumina. Eu gostei bastante desse creme, não foi o que eu usei dessa vez, mas com esse creme aqui eu sinto que eu tenho mais definição. Eu sinto que o day after o cabelo fica praticamente como eu fiz no primeiro dia, sabe? Eu gostei bastante do resultado que esse creme me trouxe. Fora que a fragrância agora tá bem mais suave, né? Tô gostando bastante desse creme aqui pra pentear. Outro de cabelo que também tô usando bastante é o meu óleo bifásico da Avon. Ele chama Nutrição Completa, óleo de tratamento bifásico, é enriquecido com óleos de argan e de marula. E o que eu mais gosto nesse olhinho é que ele é leve, sabe? Ele não é aquele óleo oleoso. Ele não é um óleo pesado, não é um óleo grosso, sabe? Ele é super fininho, super levinho. Então eu agito e borrifo um pouco na mão e vou amassando assim o cabelo. Fica perfeito, eu amo. Eu acho que para quem não tem cabelo cacheado também esse óleo vai ser muito bom, justamente porque ele não pesa, sabe? É super levinho, muito, muito bom. Outro item que foi favorito é o desodorante de todo dia na versão de algodão. Eu tô usando o desodorante Pretty Blue da Avon, eu já mostrei ele aqui para vocês. E ele tem realmente a fragrância que a gente já ama, né, da Colônia, mas eu fico enjoada com qualquer desodorante. Se eu usar só esse aqui, eu também fico enjoada. Então eu sempre gosto de abrir dois desodorantes com fragrâncias diferentes para eu ir variando e assim não enjoar. Então eu tava usando só o da Avon e dei uma enjoadinha. Abri esse daqui da Natura e esse aqui, gente, ele tem um cheirinho de conforto. Um floralzinho confortável, muito, muito cheiroso. Eu adoro. E eu tenho uma ligeira impressão de que o desodorante em creme dá uma segurada melhor do que o Rolon. Não sei se é só impressão minha, mas enfim, eu acho ele mais potente, sabe? Gosto bastante. Outro item agora de cuidado com o corpo é o Ecos Tucumã. Eu tô tentando usar hidratante todo dia, não tô conseguindo todo dia exatamente, mas enfim, eu preciso hidratar mais a minha pele e tenho um pouco de dificuldade nessa parte, confesso, mas tô usando aí a polpa de Ecos Tucumã. Ecos Tucumã tem ação anti-sinais para a pele do corpo, o que eu acho incrível, então eu tô dando preferência porque eu tô com bastante linhas aqui, ó, na área do colo, sabe? Principalmente amanhece aquela marca aqui de quando a gente dorme assim de lado, que eu só consigo dormir de lado, então fica aqui tudo marcado. Então tô me forçando a usar hidratante e tô usando esse daqui, tô adorando. Até que eu já usei bastante. Não foi só esse mês que eu usei, porque eu pulei vários dias, enfim. Mas é um hidratante super potente, sabe? Ele tem uma consistência um pouco mais grossa, ó. Nem escorre, é tanto que, ó, a gente vira, ele demora para poder descer. Ele tem uma textura, apesar de ser grosso assim, a textura dele na pele é leve, sabe? Não fica assim grudento. Então eu gosto. De maquiagem, a base que eu mais usei esse mês foi a Mate Real em Bastão. Essa base é maravilhosa.
Ela tem uma cobertura um pouco mais leve, eu passo pouca quantidade. Eu gosto disso justamente porque dá pra gente dosar bem a quantidade que eu vou aplicar. Então, eu gosto que ela faz uma camadinha fina, nem parece que a gente aplicou base. Gosto demais dessa daqui e foi a que eu mais usei esse mês, com certeza. Juntamente com o corretivo Cushion de Natura Una, que é um corretivo super levinho. Eu já mostrei aqui pra vocês no vídeo da maquiagem Glow, né? Ele é um corretivo que tem uma textura um pouco mais fina, então ele não marca praticamente aqui nas minhas linhas, sabe? Eu gosto bastante. De máscara de cílios, eu separei a Secret, a minha ainda na versão antiga, né? Ela mudou agora a fórmula, eu tô bem curiosa para testar. Mas eu ainda tenho outra dessa daqui aqui fechada, sabe? Porque eu amo essa máscara, não fico sem. É a que eu tô usando hoje, ó. Ela me dá um efeito bem bom nos cílios de bastante alongamento. Dá também volume se a gente girar aqui, ó, porque ela gira o pincel aplicador. Mas eu não girei não, sabe? Ó, a gente gira aqui embaixo, minha mão tá com creme. Não tá girando direito, mas é assim. Ó, assim ela é normal, tá vendo? Esticadinho, que foi como eu apliquei hoje, que eu acho que ela dá mais alongamento. E aí, quando a gente gira aqui embaixo, ó, a tampinha, ela faz um twist aqui, ó, e fica toda curvadinha. E assim eu acho que ela dá mais volume. Mas hoje, como eu tava mais focada assim só em pentear os cílios, eu passei ela só pra dar o alongamento, né? Pintar os cílios. Nem passei nos inferiores, passei só no de cima. E eu amo essa máscara. Ela não é à prova d'água, mas é uma das máscaras mais resistentes que eu tenho, sabe? Eu sempre reclamo aqui pra vocês que a máscara carimba aqui na parte de cima da pálpebra. E essa daqui ela demora bastante pra isso acontecer, sabe? Até acontece, mas ela é das que mais demora. Então eu gosto muito. Pra sair de casa eu me sinto segura porque eu sei que ela não vai ficar borrando, sabe? Gosto muito. E para finalizar, o gloss Holo Shine da Avon, que eu mostrei aqui pra vocês também nos últimos vídeos por aí, talvez o último, não sei. Ele já tá bem usadinho, é porque ele tava deitado, agora não vai mostrar, mas eles estavam todos em pezinhos e esse aqui é o que eu mais usei. E esse mês eu já me peguei usando ele sozinho várias vezes. Hoje eu fiz a aplicação com Lip Stain da Natura Una, esse daqui é na cor vinho. Ele tem um tom de roxo um pouco mais rosado, tá vendo? Fica muito bonito. E aí por cima eu passei o Holo Shine. E aí ele com a base colorida fica bem brilhante, né? Achei bem bonitão. E eu tô super curiosa para ver os favoritos dos meus colegas consultores. Os canais deles estão todos aqui no box de descrição e também a playlist que a gente coloca todos os vídeos que a gente posta aqui da Collab. Bom, pessoal, então foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Me digam aí quais foram os produtos favoritos desse mês aí de vocês, tá certo? Que eu quero saber. Se inscreva no canal se não for inscrito, deixa um like aqui pra mim. Um beijão e até o próximo vídeo.